tudo bom? Então, o vídeo de hoje é rapidinho, é muito rápido. E eu tô com uma convidada especial, a minha parceria, tá? Pode vir aqui. Oi, gente. Então, a gente vai comer essa Gororóba que a gente fez, que é salsicha, batata com queijo e salsicha. Meio assada, meio ruim, né? A gente não sabe o que é. Tá bom. E eu não tô com muita fé. Eu também não tô. Então, se você quer ver a gente comendo essa Gororóba, vocês vão ter... Eu vou deixar 10 segundos pra vocês darem seu like e se inscreverem aqui no canal, hein? Vamos esperar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí, a gente se inscreveu? Já tem seu like? Então, ela vai comer isso aqui no grupo. Já tô comendo a batata. Ó, a minha meta... Eu tô comendo a batata. A minha meta é chegar a 30 inscritos. Se vocês chegarem se chegarem a 30 inscritos há um mês, vocês podem falar alguma coisa, né? Porque eu vou poder fazer alguns desafios. Ou pergunte a Rafa. Hein, que tal? Peraí. Então comenta muito se acha que isso vai ficar bom ou ruim. Ou também o gosto que vocês acham que vão ficar, né? Porque agora é hora. Vou deixar aqui no pé da Isa. Deixa eu ver. Aí, tipo, vai aparecer a gente, tudo. Não, deixa embaixo. Embaixo. Peraí que a gente tá... Deixa eu... Arruma essa aí. Tá gravando. Pronto. Então, gente, a gente vai comer agora. Não tô com muita fé, não, hein? Ah, gente. Um pouquinho, tá? Peraí, vou dar zoom. Peraí, vem cá, deixa eu cá. Vamos comer agora. Um pouquinho, vamos pegar um pouquinho. Passa o ano inteiro pra comemorar. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Eu pensei que eu tava ruim, mas tá bom. Nossa. As aparências Me enganam. engana. Pra você ver que a gente tá comendo. Eu vou lá na frente. Ó. Ai, tá um pouco... a linha. Gente, olha aqui, eu vou te também. Eu tô comendo. Tá com um zoom pronto? Vai só minha boca. Só pra te olhar. Ai, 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 ai. Porque eu não tenho meu barro de batata palha, né? Chega, põe. Chega batata palha e já volto. E queijo? Não, só batata palha. Hey, la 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 la. Hey, la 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 la. Hey. Eu não vou mostrar mais. Que gente peguei. Ué, não tá. Supre. Para. E aí, gente? Meu peito não tá aqui. Não, agora sim. Tá bom. Na batata palha de salsicha. Não, só uma salsicha de batata palha. Pode tudo. Na verdade, tudo que a gente garotinho, normalmente, vai ser a pesquisa de voto de cada fundo. Muda pra folha, não incluir garotinho. Então, gente... Então, gente, é isso.
Você vai comer, né? Ele fez votos válidos e um na apuração oficial. Avaliando os votos válidos, Eduardo Paes aparece com 29. Isso, faz correção. Diego vai de 26 a 32. Romário tem 19, varia de 16 a 22. Índio da Costa, 12%, vai de 9 a 15. Wilson Witzel tem 11, pela margem vai de 8 a 14. Índio, Witzel, Então, gente, é isso. Se você gostou, de novo, deixa seu like, se inscreve no canal. Eu vou deixar 10 segundos pra se inscreverem. 1, 2, 3, 4, 6 minutos. 6, 7, 8, 9, 10. Então, inscreve no seu canal, no seu canal, inscreve no meu canal. E também, a meta é chegar assim, 30 inscritos, tá? E é isso. Bora lá, tchau.